bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Tudo bom aqui? Vocês falaram que tava com saudade de eu falar isso, então eu vou falar hoje, porque hoje é meu aniversário. Só agora eu consegui gravar, assim, de falar, porque hoje cedo foi meio corrido. Agora já é 1 hora da tarde. A gente veio no mercado comprar um bolinho. E eu vou fazer a minha tatuagem hoje. É meu presente de aniversário que o amor vai me dar. Então, eu vou lá 2 horas. A gente veio comprar o bolo, a gente vai pra casa guardar o bolo. E... Oi, meu amor, mamãe tá aqui. Você cuidou? Oi. Aniversário da mãe hoje? É. Ele tava dormindo, acordou, tadinho. Você assustou? E hoje à noite a gente vai fazer um churrasquinho lá em casa. Eu vou trazer vocês junto comigo. Até cacheei o cabelo também, ó. Porque vocês ficaram falando aí que preferem meu cabelo cacheado. E o Fabinho aqui também, o Ziquinho. Então cacheei o cabelo hoje. E é isso. Tá maior quente aqui, maior calor. E eu ia falar outra coisa, mas eu esqueci. Ah, eu quero agradecer a todo mundo que tá mandando mensagem no meu Facebook, no meu Instagram, no meu direct. Muito obrigada, gente. Eu ainda não consegui responder, porque hoje vai ser meio corrido. Mas assim que der, eu vou responder todo mundo, tá bom? E eu tô fazendo 27 aninhos. Que legal. Eu gosto do meu dia de aniversário. Do meu dia do meu aniversário. É legal fazer aniversário. Comprei uma tortinha pra gente comer, ó. Que delícia. Step back to see the truth around you. E já fiz a tatuagem. Mas vai ser um vídeo separado, tá? Contando certinho, mostrando certinho. E agora a gente veio no shopping dar uma volta, ver como é que tá a decoração de Natal e andar. Distance you can tell. Papai Noel, eu pensei que ele ia chorar a primeira vez que ele viu. Foi muito legal. Ele nem chorou, mas ele ficou com uma carinha de assustado na foto.
acreditar que essa criança já fica sentadinha aqui? Tá. Né, filho? Obrigado, tá. Agora a gente vai comer uma porçãozinha. A hora que chegar eu mostro pra vocês. Franguinho, hein? Tá comendo também. Franguinho gostoso. Né, filhinho? Veio comigo. Quem coloca isso pro meu lado? Agora precisamos ir para casa, porque o Henrique precisa dormir. Porque já é 4h30, já era hora dele estar acordando da soneca da tarde. E ele ainda vai dormir. Então ele vai dormir tarde hoje, mas tudo bem. Porque vai ter gente lá em casa e tudo. Então não tem problema, né? Sair da rotina. Então agora a gente vai para casa, porque ele precisa dormir.